Aprenda a fazer nesta quarta-feira com uma das cozinheiras mais talentosas da cidade, uma deliciosa torta de milho. Inaugurando o nosso espaço culinário, a gente está aqui com uma conhecida cozinheira de São Gotardo, a Nadir, mais conhecida como Chuchu. Boa tarde, Nadir. Boa tarde. Qual que é a primeira receita que você vai mostrar pra gente? A primeira receita vai ser um frango com creme de milho. Então, para essa receita, uma travessa retangular, né? Que vai um quilo e meio de peito cozido e desfiado, duas latas de creme de leite, duas latas de milho cheiro verde, 300 gramas de presunto e 300 gramas de mussarela. Isso para o recheio da torta. O recheio da torta. É uma torta simples, ela serve para um jantar ou então um lanche. Muito simples, não tem segredo. Então vamos preparar o recheio? É. Primeiro, uma camada, né, de frango, em seguida, o presunto fatiado, picado em palito. Parece que é uma receita bem simples, né? Muito simples, prática, não tem segredo, ela serve para você, serve de lanche, serve para um jantar, serve com um arroz e uma salada. Então, vamos seguir. Uma camada de frango, outra de presunto fatiado em palitos. Outra camada, e em seguida, uma camada de mussarela fatiada em palitos. Espalhe bem. Jogue o cheiro verde. A pessoa pode dar uma incrementada, né? Se quiser colocar cenourinha ralada, o que tiver em casa. Se tiver, até batata palha, pode um pouco de batata palha. Pode ser cenoura, pode fazer ela de legumes, ervilha. Sobrou carninha moída do almoço? É, então, sobrou carninha moída, resto de frango, às vezes faz um frango caipira, né? Não é só o peito de frango, pode ser também resto, assim, do almoço, um frango, a galinha que sobrou, né? Então, mais outra camada de frango, em seguida o presunto. Não tem muito segredo. Não tem segredo. Muito prático, não é caro, fica barato. Um prato desse fica mais ou menos nos R$30. Peraí. Aqui depois eu corto. Vou tirar essa música. Deus me livre. Em seguida, mais uma camada, né? De mussarela. Espalha bem. Bem, mais um pouquinho de cheiro verde.
Para cobrir, nós vamos colocar duas latas para essa travessa, duas latas de creme de leite no liquidificador. Eu gosto de fazer com a lata. Às vezes muita gente faz com aquele de caixinha. Caixinha, né? Então, melhor é de lata. Ele é mais úmido. É, mais úmido. E duas latas de creme de milho. E uma pitada de sal, mas muito pouco, porque o frango já está temperado. Só para temperar o creme. É quando nós vamos bater no liquidificador até virar um creme. Creme bem batidinho, e cobre toda a torta. Não vai fermento, não vai farinha. Não, não, nada, nada. E ele é tipo um soufflé. Está prontinha, Miriam. Prontinha. Levar ao forno até dourar. Forno é importante estar pré-aquecido? Pré-aquecido. A uns 20, meia hora mais ou menos. Tá? Prontinha. Não, é tudo preparado? Em 15 minutos você faz uma torta. Pode também, se você, por exemplo, se a pessoa quiser para congelar, pode preparar no sábado, deixar na geladeira. Aí no outro dia é só levar no forno. E depois de assada, ela pode ir pro freezer ou... Não, o melhor, eu gosto dela para levar pro freezer, assim, antes de assar. Dá para congelar? Dá pra congelar sem ser assada. Aí depois tira, deixa descongelar em temperatura. Sim, e volta e vai pro forno. Então, vamos esperar essa delícia ficar pronta. Confira mais uma vez a receita. Torta de creme de milho para o creme, duas latas de milho verde, duas latas de creme de leite... E tempero a gosto. Para o recheio, 1,5 kg de peito de frango cozido e desfiado, 300 gramas de presunto, 300 gramas de mussarela e cheiro verde a gosto. 20 minutos já a nossa torta está no forno. Vamos ver se ela está pronta. Vamos lá, Chuchu. Prontinha. A cara tá ótima, hein? Para comer. Quentinha. Douradinha, assim que fica douradinha, porque já tá tudo, é tudo já cozido. Então é só levar no forno pra dar uma dourada. Só pra gratinar mesmo. Só pra gratinar. E é legal esperar um pouquinho, ela dar uma esfriada. Dar uma esfriada. Ela dar uma encorpada. Isso, é bom pra ela ficar mais durinha. Pode também comer ela assim quentinha, com arroz, né? Arroz branco, uma salada, um purê de batata, uma batata gratinada. Viu? Legal. Então vamos experimentar a torta.